Oi, aqui é a Aline Schultz, segue mais um vídeo falando sobre a influência dos astros nessa semana do dia 5 ao dia 11 de dezembro. E se você ainda não me segue, clica no link que tá aqui embaixo, ativa a sinetinha que também tá por aqui, para que você não fique de fora de absolutamente nada. Vamos ao que os astros estão nos reservando nessa semana, e eu te digo que tem novas oportunidades à vista. É, a semana começa com a lua nova nos signos de Capricórnio, Aquário, Peixes e Áries. Oportunidades novas estão prestes a chegar ou já estão te rondando, hein? Fica atento. Presta atenção ao que está acontecendo ao teu redor. É um ótimo momento para buscar o equilíbrio. Nada que é radical tende a se manter. Por isso, procure buscar sempre o caminho do meio. Temas como trabalho, metas, privacidade, amizades, autoconhecimento, sensibilidade, iniciativa vão estar em pauta. Diante de tudo isso, fica atento a algumas armadilhas, como por exemplo, número 1, esquecer de fazer network, com isso dificultar o alcance das tuas metas traçadas. Pedir ajuda quando a gente não consegue o que nós estamos querendo é uma atitude de sabedoria, sabia disso? O sucesso ele está deixando rastros, então busque mentores, vá atrás de quem já chegou onde você deseja, faça um plano de ação e execute ele. Segundo, não honrar compromissos por ansiar por liberdade tende a fazer as pessoas repensarem parcerias atuais ou futuras com você. Ninguém consegue ser livre se dever algo para alguém. Faça o que tem que ser feito. E colha uns louros no final por causa disso. Você vai perceber que nem é tão ruim assim. 3. Muito cuidado com a energia dos lugares e pessoas que você encontra no teu dia a dia. Se perceber que mudou o humor, ficou irritado do nada, pode ser que você esteja refletindo a vibração desses lugares e dessas pessoas. E vai ser muito importante, então, permanecer no orar e vigiar, reforçar a limpeza e a proteção do seu lar e a sua. Como? Colocando mantras, incensos, se for reikiano, passar símbolos. Coloca para mim aqui embaixo como que você cuida da sua energia, como você se protege. Vamos compartilhar técnicas aqui, o seu jeitinho. E aí, quem não souber como fazer isso, já aprende com você também aqui embaixo. Coloca, eu também vou adorar saber. E um detalhe, você está sabendo que já estamos chegando em 2022. Você já está sabendo que 2022 é um ano complicado energeticamente falando por causa dos astros? Você já está garantindo a tua previsão astrológica individual? Não? Então clica aqui embaixo, vai ter um botãozinho para você. Ali vai ter todas as informações que você precisa saber para você poder garantir um ano de 2022 muito melhor do que você está tendo daqui a pouco até 2021. Quem sabe mais, larga na frente. Vamos ao que os astros reservam para cada um dos signos? Vamos lá? Vamos, tô aqui. Então, estou com as cartas do oráculo terapêutico. Vou separar uma para cada um dos 12 signos. Já estou embaralhando. Enquanto eu estou embaralhando aqui, já escreve aqui embaixo como é que você se protege. Dá uma espiada, olha a previsão para 2022. Olha, para mim é como o ar que você respira, você precisa ter acesso a ela. E vou te dizer: a gente fez uma maneira bem bacana que qualquer pessoa pode ter acesso. Então, clica ali embaixo, tá? Áries, Touro, Gêmeos, Câncer, Leão, Virgem, Libra, Escorpião. Sagitário, Capricórnio, Aquário e Peixes. Deixa eu ver se eu botei certinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Fechou bem direitinho. Então vamos lá. Temos pessoas do signo de Áries por aqui. Coloca para mim aqui embaixo se você é do signo de Áries. Se você conhece alguém que é desse signo, chama para cá, compartilha. Então vamos lá, arianos. Algumas vezes a vida nos oportuniza situações em que podemos reunir em um só grupo de pessoas os nossos maiores aprendizados. Então, quando
Caso você esteja reclamando da família, reclamando de algum amigo, reclamando por algum motivo a respeito de onde você está, dessas pessoas que estão ao seu redor, saiba que muito provavelmente Deus está usando elas para aflorar algum aprendizado bem especial teu para você seguir em frente. Então, nada de reclamar, e sim de buscar a lição oculta e se libertar. Topa? Agora é contigo. Taurinos, temos taurinos por aqui. Coloca para mim aqui embaixo se você é do signo de touro, se você conhece alguém que é desse signo, chama para cá. Então vamos lá, taurinos. É hora de mudar os pensamentos. Hábitos aprendidos e repetidos mecanicamente não cabem mais nesse momento. E os nossos pensamentos abrigam crenças, coisas que nós achamos que são verdadeiras e na verdade não são. E você continua perpetuando isso e mantendo hábitos que não fazem sentido absolutamente nenhum. O maior prejudicado nessa história? Você. Então, o que que você andou aprendendo até este momento? Que hora de você encerrar esse ciclo? Que hora de você pôr uma pedra sobre esse assunto e você olhar outra forma de conduzir daqui para frente? Contigo, hein? Depois de touro, temos gêmeos. Temos geminianos por aqui. Coloca para mim aqui embaixo se você é do signo de gêmeos, se você conhece alguém que é desse signo, chama para cá, compartilha. Então vamos lá, geminiano. Existem pendências, por isso atraímos pessoas e situações desafiadoras. Elas nos lembram através do que pensamos, do que sentimos e do que fazemos, que não estamos aqui a passeio. Então é hora de você olhar o que está acontecendo ao teu redor e perceber que tudo aquilo que realmente está chegando até você é um reflexo, está atraído por um imã que há dentro de você. Então se você está atraindo isso é porque você tem que aprender alguma coisa para poder ressignificar. Então nada de ficar aqui passeando, não, tem coisa para se melhorar e depende única e exclusivamente de você. Agora é contigo. Depois de gêmeos, nós temos câncer. Temos cancerianos por aqui. Coloca para mim aqui embaixo se você é do signo de câncer. Se você conhece alguém que é desse signo, chama para cá, compartilha. Então vamos lá. Cancerianos, permanecer parado no mesmo lugar não vai ajudar você a cumprir os teus acordos espirituais. Cuidado com a tendência, querer ficar tudo como está, paradinho. Você simplesmente acabar não indo atrás de novidades. Não, para tudo, porque a vida é movimento e você precisa estar em movimento também. Portanto, se você se perceber parado por que motivo for, é hora de você repensar, porque você não vai estar se ajudando para realmente seguir em frente e ir mais além. Combinado? Agora é contigo. Depois de câncer, nós temos o signo de leão. Temos leoninos por aqui. Coloca para mim aqui embaixo se você é do signo de leão. Se você conhece alguém que é desse signo, chama para cá, compartilha. Então vamos lá. Leoninos, mais importante do que ser perfeito é agir. Ajustes podem ser feitos ao longo do seu percurso. Ih, leonino, feito é melhor que perfeito. E a perfeição a gente conquista agindo, entrando em campo. E entrando em campo vai nos trazendo clareza para enxergar o que nós não estamos vendo e irmos cada vez mais além. Então é hora de agir. Passado o recado, agora é contigo. Depois de leão, nós temos quem? Virgem. Temos virginianos por aqui. Coloca para mim aqui embaixo se você é do signo de virgem. Se você conhece alguém que é desse signo, chama para cá. Compartilha? Então vamos lá, virginianos. Quanto mais se pode doar para contribuir para o bem maior, maiores serão as responsabilidades e os testes. Fique tranquilo, você não está sozinho. Isso significa que você está sendo convocado a fazer mais, ajudar as pessoas, ser mais ainda útil a Deus ou ser que você acredita no aqui e no agora. Respira fundo. Vai lá ver o que você pode fazer e entre em campo. Combinado? Agora é contigo. Depois de Virgem, nós temos Libra. Temos librianos por aqui. Coloca para mim aqui embaixo se você é do signo de Libra. Se você conhece alguém que é desse signo, chama para cá. Compartilha. Então vamos lá. Librianos, nem sempre as pessoas estão comprometidas em evoluir diante de todos os percalços que surgem na trilha deste caminho do autoconhecimento.
E não é você, Libriano, que vai fazer essas pessoas quererem crescer e quererem evoluir. Você precisa aprender a aceitar aquilo que você não pode mudar e deixar que as pessoas também aprendam com as consequências das suas próprias escolhas. Não foi você que fez essa escolha, certo? Então deixa as pessoas arcarem com isso. Separa o que é teu do que não é teu. Se não te pertence, não quero saber. Aceita isso e bola pra frente, ok? Depois de Libra, nós temos quem? Escorpião. Temos pessoas de Escorpião por aqui. Coloca pra mim aqui embaixo se você é do signo de Escorpião. Se você conhece alguém que é desse signo, chama pra cá. Compartilha. Então, vamos lá. Escorpianos, resgate o seu poder pessoal. Olhe em volta e identifique para quem você o cedeu. É a hora da retomada. Ele faz parte de você. É teu. Sua alma está ansiando por ele. Quando a gente depende de alguém, de uma opinião, de alguma pessoa, para sermos felizes, isso nos faz ceder o nosso poder pessoal para outra pessoa. E às vezes a gente faz isso sem notar. Se for o teu caso, agora é hora de voltar, olhar com carinho, olhar com atenção e reformular tudo isso daqui para frente. Combinado? Agora é contigo. Chega de ficar à mercê das pessoas. É hora de você fazer por você. Não espera por nada e nem por ninguém. Combinado? Depois de Escorpião, nós temos quem? Sagitário. Temos sagitarianos por aqui. Coloca para mim aqui embaixo se você é do signo de Sagitário. Se você conhece alguém que é desse signo, chama para cá, compartilha. Então, vamos lá. Sagitarianos, a vida sorri para você. Aceite e aproveite cada oportunidade de mudança para melhorar como pessoa. Sinal de que alguma coisa que você está fazendo está dando certo. E se está dando certo, comemora. Aproveita essas oportunidades. Agarra elas com as duas mãos e procura sempre se melhorar como pessoa. Nada que chegue até nós tem o objetivo de nos tornar uma pessoa melhor. Não, muito ao contrário. Tudo que vem até nós é para nos ajudar a ir mais além, para nos ajudar a renascer, desabrochar talentos que estão dentro de nós. Agora é contigo. Depois de Sagitário, nós temos Capricórnio. Temos capricornianos por aqui? Coloca para mim aqui embaixo se você é do signo de Capricórnio. Se você conhece alguém que é desse signo, chama para cá, compartilha. Então vamos lá. Capricornianos, quando você faz a sua parte, o universo conspira a seu favor. Então o recado é claro e direto. As coisas não estão deslanchando, as coisas não estão fluindo como você gostaria, como você merece. Você está fazendo a sua parte? Será? Às vezes a gente acha que está fazendo a nossa parte e nós não estamos fazendo a nossa parte. O que mais que você poderia estar fazendo que você não está para você realmente ir mais além? Pensa aí com carinho e entra em ação. Depois de Capricórnio, nós temos Aquário. Temos aquarianos por aqui. Coloca para mim aqui embaixo se você é do signo de Aquário, se você conhece alguém que é desse signo, chama para cá, compartilha. Então vamos lá. Aquarianos, não é fácil nascer em um lar corrompido pelo ódio e mesmo assim ali buscar florescer o amor. Respeite o direito à escolha, o livre-arbítrio. Aceite aquilo que você não pode mudar pelo fato das outras pessoas não quererem ou não estarem maduras para esse aprendizado. É fato. Quando nós nos deparamos com as pessoas e percebemos que elas poderiam estar indo mais além, às vezes a gente se depara com o livre-arbítrio dela de não querer, de não fazer a parte dela, de não querer deslanchar na sua própria vida. E a nós cabe nos resignar, olhar para aquela situação e aceitar. Aceitar aquilo que nós não podemos mexer, aceitar aquilo que não nos diz respeito, aceitar que nós realmente precisamos trilhar o nosso caminho e deixar que cada um escolha o seu. Topa fazer isso? E por último, mas não menos importante, signo de peixes. Temos piscianos por aqui? Coloca para mim aqui embaixo se você é do signo de peixes. Se você conhece alguém que é desse signo, chama ele para cá. Vamos lá? Piscianos, preencher o vazio existencial com um material só piora a situação. Retorna a tua essência.
Busque a paz em seu coração, porque do contrário você vai começar a se sentir extremamente vazio, como se estivesse faltando alguma coisa. E é, na verdade, tá faltando amor por si mesmo, tá faltando viver o teu propósito de vida. Então, se você não sabe, não pare até descobrir, porque é isso que vai colocar tudo no seu devido lugar e vai fazer você ter verdadeiramente paz no seu coração. E detalhe, 2022 está chegando, o professor novo está entrando na área e quem souber como ele gosta das provas que a gente responda para eles, vai tirar nota 10. E quem não souber vai reprovar de ano. E aí, você faz parte do time que vai reprovar ou vai ser aprovado? Aquele que vai ser aprovado já está garantindo a sua previsão astrológica de 2022 individual. E aí, vamos garantir a tua? Tá aqui embaixo o link, corre lá para você ter todas as informações. Um beijo enorme e te encontro na previsão astrológica individual de 2022. Tchau, tchau!